Fala, galerinha do Facebook. Nós estamos aqui na loja de Viamão. Vamos começar mais um desafio do hot dog hoje, não da barca. Deixa a sala dar uma enchida aí, deixa encher um pouquinho, deixa encher um pouquinho que eu já vou apresentar aqui, olha. Hoje eu vou te dizer que eu já liguei pro financeiro aqui que os homens... Tem um dos rapazes aqui que parece um mini orc. Deixa encher a sala um pouquinho, aí, 100 pessoas pelo menos, para nós começar a apresentar os guri. Essa é a nossa estrutura aqui de Viamão. Os guri vão comer o cardápio inteiro aqui hoje, 7 dogão, né? Vamos apresentar os guri aqui. Como é que é o teu nome? Guilherme. É o Guilherme. Max. É o Guilherme e o Max. Daqui vai pra onde, Guilherme? Como assim? Daqui, depois do desafio, tu vai fazer o quê? Vou comer uma sobremesa. Uma sobremesa. Pedir um docinho. O Guilherme e o Max. O homem tem... Olha o tamanho dos caras, olha o tamanho dos caras. Eles só falam em ganho, olha a preparação de líquido aqui deles. A esposa... Ó a torcida, ó a torcida. A torcida tá confiante. A esposa foi ali, falou umas coisinhas no ouvido dele antes de começar. Eu não sei o que ela prometeu, mas o homem estralou os olhos. Pode trazer, Nath, pode trazer. O homem estralou os olhos ali, ganhou uma injeção de ânimo ali. Parecia o técnico da seleção brasileira lá quando vai falar com o jogador. Tem que trazer os condimentos para passar em cima, galera, só depois que soar o gongo. Ó. Segura. Gente, é só quando tocar o gongo. Não tem frescura, o Max disse que não tem. Cara, se tu virar no chão e comer, eu não vou nem brigar contigo. Virou no chão e comeu, eu não me apego. Estão posicionados, gurizes? Os guris, ó, tô dando um arrego pra eles. Eu acho que hoje vai meus 500, hein? Eu nem vou precisar comer semana que vem, eles vão me salvar, que eu tinha prometido que se não comesse eu ia comer. Vou ficar aqui de frente pra torcida. Então apostos aí, meninos? Tá valendo. Meu Deus do céu, cara, o que esse homem comendo? Tomara que se engasgue, que é a minha única chance é se ele se engasgar. O Max veio de última hora ali. Rapaz do céu, nunca vi isso. Meu Deus do céu. Vou ter que começar a fazer os desafios agora. Vão ter que começar a trazer um médico junto. Se esse homem se engasgar, olha lá. Ele enfiou a calabresa inteira na goela e desceu. E tem ali, a equipe fica ali e elas mesmo que estão rodando o cronômetro. É uma loucura isso aqui. Eu já cheguei aqui com meu dinheiro perdido. Olha lá. Que é isso, cara? Eu nunca vi nada igual. Rapaz do céu. O pessoal que tá pedindo pra levar pra outros lugares aqui não vai dar tempo. O homem é uma máquina. O homem é uma máquina de comer, rapaz. Mas tu não precisa nem comer. Nem come. Deixa pra ele. Nem come. Soca, Gui. Soca a salsicha. Vai. Rapaz do céu. Como é que faz pra cozinhar pra esse homem? Meu Deus, cara. Que isso? O cara tá detonando o cardápio inteiro, velho. Hoje já era os 500, Léo. Hoje já era. Aqui um dos sócios falou que hoje já era os 500. Ô, Léo, faz favor, já pega o carro e vem vindo. Traz as notas aqui que hoje deu ruim. Hein? O homem tá em 2 minutos. É um dog por minuto, cara. Que isso? Ah, mas aquele monte de sobra ali vai ter que comer, hein? Não. Já vi que começou a água ali, ó. Cadê a Nath? Traz o baldinho da vergonha aí, Nath. Traz o baldinho da vergonha que ele vai vomitar. Já tô vendo tudo. Um dos dois vai ter que frouxar. E aí, Max? Vai ser o Max. O Max não foi nem o de linguiça ainda. O Max não foi nem o de linguiça ainda. Não fala, vai comer. Não tenta falar. As mulheres tão bravas aqui, hein? Não, mas o motivacional que o homem recebeu. Bota no chão o baldinho da vergonha, hein? O motivacional que o homem recebeu aqui, ó, a mulher falou um negócio no ouvido dele ali que ele... Olha aí, rapaz, que é isso?
É o Shrek que tá fazendo o desafio. É o Shrek. Vamos, Shrek. O Max tá degustando. Eu não também eu nunca vi isso na minha vida. Eu nunca vi o Shrek. Rapaz, céu, tu foi criado numa fazenda, amigão? Só mais um. Foi criado numa fazenda. 3 minutos, amor. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu. No teu tempo. O bicho foi criado junto com os cavalos no campo. Rapaz do céu, eu não consigo ler os comentários aqui, eu tô no nervosismo já. Olha aí, ele viu o tempo, dizer, ele acha que passou muito, ele já comeu metade da bandeja. A parceria dele se engasgou com a linguiça. Se engasgou com a linguiça aqui, não tá acostumado com a linguiça, Max. Quero ver quem é que vai no baldinho da vergonha. Nessa velocidade, alguém vai pro baldinho da vergonha, hein? Já começou a empurrar, eu concordo, Janaína. Agora começou a virar o jogo aqui, ó. E aquele monte de resto ali, não adianta comer os pão e brigar comigo pelo resto, hein? Vou brigar. Tem muito aí. Vamos comer isso aí. Meu Deus do céu, cara. Que loucura esse homem. Longe das minhas panelas. Ele já perguntou se depois dele ganhar esse aqui, ele podia vir fazer o da barca. Não, eu vou proibir o da barca, é 5 mil. Não sou caixa eletrônico, ué. Olha aí, vai voltar, hein? Vai voltar, hein? Se emocionou. Olha aí, rapaz do céu. Meu Deus, a mulherada tá acostumada com ele. A mulherada tá acostumada com ele. A rota elas acham bonito. Oh, beleza. É o casal moderno. Ô Max, tá tudo certo aí, Max? O Max não tá bem, cara. O de vermelho parece o Monark, o cara falou que é o Monark. A loja inteira parou pra ver os caras comendo. Meu Deus do céu. Mozão, ô mozão, tu vai te grudar nesses recheios aí, mozão. Depois desse aí eu quero zerar esses recheios aí. Não quero ter que discutir na balança aí, tu tá comendo bem, não te faz. Não vamos discutir com balança aí, com percentual, com não sei o que. Vamos lá, mozão. Eu quero que o mozão toque salsicha pra dentro aí que eu já vi que ele vai gorfar. Bora, amor. 5h20. Olha, ele já voltou. O gostinho azedo aquele veio na boca dele já. Tá se concentrando. Tá se concentrando pra não morrer. Meio que ele garante, vai. Ninguém mandou almoçar. Vai beber. Vai, 6, Max, só meio que ele garante. Eu confio, vai. Bora. A esposa do homem chegou confiante. Ela já até gastou esse dinheiro. Ela disse que já até gastou esse dinheiro. Passou os caras vendendo tapete lá na frente da casa deles e ela comprou. Se não ganhar os 500 agora, vai ter que dar um jeito. Meu Deus do céu, cara. Mais água. Mais água? Quer mais água? Não. Meu Deus do céu. 6. Falta 6. Rapaz, o homem é um ogro. O homem é um ogro. Isso aqui é um destruidor. Depois desse dog eu quero que tu mate o meio aí, velho. Não vai pro próximo sem matar o meio. Eu não quero ter que discutir na balança ali por nada. Olha aí o Monark não tá bem, né? O Monark tá curtindo a vibe dele, né? Rapaz do céu, esse cara vai assistir ele... Meu Deus do céu, cara. Amor, 6,5. Tu consegue. Cada vez que ela fala amor, ele dá uma injeção de ânimo. Eu não sei o que ela falou no começo ali da brincadeira pra ele, mas o apoio foi forte, hein? A promessa foi violenta ali, hein? A promessa do mozão foi violenta. O homem tá na tremedeira e tá indo. 6,50. Vou diminuir. Olha aí, rapaz. Meu Deus do céu, meus 500 já era. O Monark tá degustando, né? Ô, Monark. O Monark tá degustando. O mozão deu ruim pro mozão, hein? Começou a empurrar. 7. É, aquele sujeito que comeu os 15 pratos junto com esse sujeito aqui, ó. Não tem o que eles não comem na vida. Até o reboco da parede esse cara já comeu. Minha esposa, né, Marcos? Não chega muito, só vai com o dedo nele. Não pode passar mal pra não derrubar o homem. É isso aí, não vai
Mas não derrubar o... Esse aqui ele veio só de apoio, ele tá sabendo o papel dele, ele veio de apoio. Rapaz, eu nunca tinha visto um cara comer tanto na minha vida. Meu Deus do céu. Deu ruim, deu ruim. Chega nesse período, o negócio começa a embaçar. Me deu uma injeção de ânimo, vai dar ruim. E não me vem finalizar com a comida na boca, porque tem que abrir a boca e tá zerado, velho. Vambora, vambora. Vambora, vambora. Estamos cortando, hein? Vai dar. Cara, eu nunca tinha visto um cara comer tanto na minha vida. Eu nunca tinha visto nada parecido. Guia de verdade. Mas eu ainda acho que o Gui ali foi o que a nega véia falou pra ele. Bora, amor, 8h30. Mano, olha os teus erros. Vai, Max, vai. Não, tá certo. Começaram a se desentender. Quando começa a se desentender, já era. Bota o cronômetro aqui, mozão. Bota ali pra nós ver o tempo pro mozão aí, ó. Pro público ver. Vai, amor. O mozão que tá 8h45. controlando a parada aqui, ó. Tá em 9 minutos já era pra eles, hein. Não me começa esse dog sem comer os recheios, já falei, hein. Senão a gente vai ter problema aqui com o contrato. Não vai, come o recheio. Juntou demais, não é frescura. Um pouquinho não dá nada, a gente fecha o olho. Agora, o jeito que tá não dá. O Monark vai entregar os tacos, hein. O Monark vai entregar os tacos. É o Monark ou o Gui que vai entregar os tacos? É o Monark ou o Gui? Gente, eu tô num nervoso aqui que eu não consigo nem ler as mensagens. Eu tô pensando aqui nos boletos da semana. E os homens vão me tomar 500. Não, o Gui já era. Tá se concentrando pra não morrer. Começou a se concentrar pra não passar mal. Se concentra pra não... Ó o baldinho da vergonha aqui, ó. O baldinho tá aqui, ó. O baldinho tá à disposição. Não vai fazer papo nojeira aí. Não faz nojeira. Beleza, amor. Vai, mozão! Não vai nada, vai pra lugar nenhum. Entrega os tacos que é mais bonito. Vomitar que vai passar nojeira. Dá pra voltar nos 1000. Se tu ganhar só 500, eu já vi que tu tem potencial pros 1000. É melhor tu desistir. Desiste que nós vamos subir o prêmio e tu volta. O Max garante, mas só esse meio aí, ó. O Max, coitado, o Max tá parado ali postando pra foto. Rapaz, o Gui aqui, meu Deus do céu, olha, o homem é uma máquina, hein? Só o pão e depois mete o recheio. O homem parece o Shrek. Parece... Te derrubou então. Ó, começaram a brigar, dá pra desistir que ficou feio. Ah, ele quer um guardanapinho, amor. Pega um guardanapinho, coitadinho. Guardanapinho tá sujo, boquinha tá suja, coitado. Não se faz mais competidor como antigamente. Fiquei mais aliviado aqui, já vi que não vai dar, vão ter que segurar pra próxima. Meu Deus, agora entra todo aquele recheio ali pra ele ir pro próximo. Liberou espaço. Essa galera compartilhar dá uns 2 minutinhos, né? Não. Eu hoje estou sozinho com produção e pra esse cara aqui eu não dou nem 30 segundos. O homem é uma máquina. Começar a compartilhar aí pra ajuda. 11h30. 11h30. A torcida já chegou pedindo arrego aqui, né? A torcida tava empolgada, viu? Deu ruim. Ô, Monark, tu entregou os tacos, né, Monark? Tu entregou os tacos, né, Monark? O Monark entregou os tacos. Como é que eu vou parar de falar? Se eu não parar de falar, eu não atrapalho eles. Os homens vão comer tudo aqui. 11h53. Já era. Tá bom? Depois da parte. Rapaz do céu, eu nunca tinha visto nada parecido. Ó, começaram bem. Ó, agora o Monark quer comer. Agora quer comer, Monark, agora. Vai, amor. Sozinho. Retira pra nós aí, por favor. Então é isso aí, gurizada. Hoje o negócio foi doido ali, hein? Já tava preparando dinheiro no bolso aqui.
Mas não deu. Vai voltar, o Gui ele vai voltar, vai levar certo. A dupla dele não ajudou muito. Mas é isso aí. Quer participar do campeonato? Cachorro quente mais gostoso do sul do Brasil? Barbada. Chama no WhatsApp e confirma com a gente a participação. Valeu, beijos, tchau.